Olá, meus amigos, seguidores aqui do meu canal, sou José, o Simples e Natural. Eu tenho aqui mostrando para vocês o sal que nós usamos aqui em casa, o sal rosa ou sal do Himalaia, esse sal com essa corzinha diferente, para mim é considerado como o sal mais puro, né? Porque ele é livre de toxinas e poluentes. Ele contém mais ou menos aqui, pessoal, uns 80 minerais benéficos para o nosso organismo. Ele também, esse sal aqui, ele auxilia na desintoxicação de metais pesados. Ele também melhora a circulação do nosso sangue. Você sabia que 1 grama desse sal aqui contém mais ou menos 230 miligramas de sódio, enquanto o sal, aquele sal comum, contém umas 500 miligramas de sódio a cada grama. Então a proporção é muito grande, a diferença ela é muito grande. E esse sal aqui também, pessoal, ele previne contra cãibras. Muito bom. Ele consegue fortalecer os nossos ossos, toda a estrutura óssea. Ele ajuda também no equilíbrio do pH, do pH das nossas células. Então, o que que a gente faz aqui em casa? A gente sempre acrescenta ervas finas, esse sal do Himalaia, tomilho, né? Um pouquinho aí de tomilho fresco, né? Orégano. Então, esse sal do Himalaia, acrescentado de todas ervas que você gosta, frescas ou não, vai te proporcionar um sal temperado de altíssima qualidade. Lembrando que a parte da dosagem é muito importante, não é porque é um sal do Himalaia com algumas ervas frescas ou temperos frescos, ervas desidratadas ou temperos frescos, que vai fazer com que você tenha possa consumir em excesso. Não, de forma alguma. O equilíbrio, a quantidade moderada do sal, mesmo sendo sal do Himalaia ou sal rosa, ela é muito importante. Então tá aqui a minha dica para você, se puder, se tem acesso, consumir, comprar o sal rosa, o sal do Himalaia. Show de bola, tá bom? Um forte abraço para você e até mais.